Sofrimento pede pressa. Imagina o Lula lá, meu Brasil há de melhorar. Esse o sonho voltar. Chama o homem que a hora é essa. Imagina o Lula lá, quero sorrir de novo já. Quero ver nosso povo lá. Sofrimento pede pressa. Imagina o Lula lá, meu Brasil há de melhorar. Deixa o sonho voltar. Chama o homem que a hora é essa. Imagina o Lula lá. Sei que tá difícil, desse jeito não dá pra suportar. Ver a nossa gente que carrega esse país sofrendo sem direito de sonhar. Que acorda cedo, meu Brasil trabalhador, que sabe o que viveu, nosso povo conhece. Coração não esquece, é que na hora do vamos ver, quem depende de você é o PP. Prato cheio, salário na mão, quem depende de você é o PP. Mais saúde pra toda a nação, quem depende de você é o PP. Lula fez nosso povo crescer, quem depende de você é o PP. E a esperança já vai renascer, quem depende de você é o PP. Simbora, PT! Olê, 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 olá! Oi, na favela e também no sertão. Quem depende de você é o PT. Tá na lida, no corre, na função. Quem depende de você é o PT. O Brasil já cansou de sofrer. Quem depende de você é o PT. Eu saudade do tempo bom pra se viver. Quem depende de você é o PT. O povo sabe o que aconteceu no período que nós governamos esse país. Esse povo sorria, esse povo comia, esse povo trabalhava, esse povo recebia salário, esse povo estudava. Ele sabe disso. Bota a estrela pra brilhar de novo. Quando vejo o sol nascer, como criança que sorri sem ter porquê. Mão que encontra outra mão pra ter mais fé. Mãe que pinta o seu filho de sorrisos. Eu choro de saudade de um abraço. Eu e você. Nada pode ser mais forte que esse laço. Eu e você. Tá difícil, eu sei, mas tudo isso vai passar. E nada, nada vai nos separar. Porque a vida pede mais amor. Eu e você. Porque a vida pede mais amor. Eu e você, eu e você. Vacina no braço, comida no prato. A nossa luta é pela vida de todos. Gente é pra brilhar, gente é pra ser feliz. São 41 anos lutando ao lado do nosso povo por amor a este país. Tá tudo muito difícil, não é? E quem comanda não quer nos deixar sonhar. Mas a gente é feito de sonho, e é sonhando que vencemos, juntos, como sempre estivemos, você e eu,
eu e você. Essa canção é a homenagem sentida do Partido dos Trabalhadores aos milhares de brasileiros e brasileiras que perderam suas vidas e os seus amores na maior tragédia humanitária da nossa história, e aos milhões que resistem, sobrevivem e lutam na certeza de que somos o Partido da Esperança e que todos juntos vamos prevalecer. Porque a vida pede mais amor, eu e você. Eu tô aqui deitado, fui dar um cochilinha pra pôr no sonho e volta de Lula já. Eita, ansiedade da porra. Não, quando eu tava vendo a maquininha, quando eu apertei o 3, vocês... Acordei. Versão brasileira, Madeirada Music Show. Ô Lula, teu nome tá guardado no meu coração, tu não me sai da mente, não. E aqui no meu barraco todo mundo já te ama. Deu saudade do tempo de Lula, que a vida era boa, eu comia, eu bebia. Tinha carne, cerveja e churrasco, e o meu Chevette cheio de gasolina. Eu tô com saudade do tempo de Lula, de votar em Lula no 13 de novo. Não tô aguentando, o dinheiro acabando, e nós sofrendo, comendo só ovo. Eu tô com saudade do tempo de Lula, de votar em Lula no 13 de novo. Não tô aguentando, o dinheiro acabando, e nós sofrendo, comendo só ovo. Espírito Santo tem a ver. Antes de mais nada, temos em comum a esperança. Muito mais do que acreditar e ter fé, nós transformamos nossos propósitos em ação, transformação e superação. Assim como o povo capixaba, o Partido dos Trabalhadores sonhou, acreditou, lutou e venceu. Durante todo o governo do PT, garantimos emprego e renda, tiramos o país do mapa da fome, conquistamos direitos, construímos um legado de conquistas ao promover o desenvolvimento social, ao lutar pelo direito de todos através dos movimentos estudantis, movimentos do campo, movimentos da juventude e das mulheres. Ao nosso lado, as comunidades tradicionais, quilombolas e indígenas, que também carregam um legado para o Espírito Santo com sua culinária, resistência e cultura, que permanecem vivas. Vimos o sonho se perder. Nossas conquistas foram tomadas pouco a pouco através do golpe contra o governo Dilma. A reforma da Previdência, reforma do ensino médio, reforma trabalhista e privatizações. Nossa esperança continua viva. Sonhamos, acreditamos, esperamos por dias melhores e lutaremos por isso. Sonho que se sonha junto é vencido junto. É por isso que o Partido dos Trabalhadores e o povo capixaba lutarão, seja no campo ou na cidade, por comida no prato, vacina no braço, dinheiro no bolso, educação e saúde para todos, respeito e dignidade. Nossa luta começa aqui. O que o PT e o Espírito Santo têm a ver? Nossa esperança vai brilhar outra vez. Bota a estrela pra brilhar de novo. Boa noite. Oi, Stuket. Oi, Jorge. Aqui em breve. Estaremos aqui com o presidente Lula e com a presidenta Gleisi. Obrigada, Stuket, obrigada. Nós já estamos ao vivo? Eu acredito que estamos ao vivo, né? Ah, então tá bom. Eu quero aqui...
Quero. Jorge, vamos lá. Ao vivo, vou verificar aqui agora, já estou no retorno. Acredito que sim, vou verificar. Já estamos ao vivo. Boa noite a todos os companheiros e companheiras, aos nossos militantes, ao povo capixaba e brasileiro que nos acompanha através das redes sociais, através da TVPT, desse momento tão importante que é o ato de filiação do senador Fabiano Contarato ao Partido dos Trabalhadores. Eu sou Jaqueline Rocha, presidenta do PT, e tenho a honra de celebrar esse momento, a unidade para avançar na luta em defesa da democracia, dos direitos, da igualdade e da soberania do nosso país. Retomar o Brasil em nossas mãos faz com que cada um de nós possamos sonhar, sonhar com um país mais humano, um país mais igualitário, um país com vacina, um país com saúde e um país com esperança. E nós sabemos que o Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras representa o sonho de milhões de brasileiros e brasileiras. Não é à toa que nós somos o maior partido de esquerda da América Latina e também do coração dos brasileiros e brasileiras. Por isso, no dia de hoje, eu quero saudar a todas as pessoas que, além que estão acompanhando, mas que farão parte desse momento aqui, que, sem dúvida alguma, colocará cada vez mais esperança para a gente construir um Brasil melhor. E eu quero convidar para fazer uma saudação nesse momento a nossa presidenta nacional do Partido dos Trabalhadores, a companheira Gleisi Hoffmann. Gleisi está aí? Quem está na sala? Então, gente, nós vamos continuar aqui com a intervenção da nossa bancada capixaba presente. Quero convidar a deputada estadual, uma mulher de luta, a companheira Irine Lopes. Boa noite a todos que estão junto conosco nesse belíssimo ato, que estão nos acompanhando pelas redes, que estão atentos a esse momento. Eu quero cumprimentar com um abraço muito carinhoso e fraterno em todas essas pessoas, em nome da nossa presidenta Jaqueline, em nome da nossa presidenta Gleisi, em nome do nosso companheiro Jacques Wagner, e, principalmente, em nome do nosso querido Fabiano Contarato e de você, Lula, que está aí nos acompanhando e participando desse nosso momento. Contarato, eu quero dar a você as boas-vindas a esse partido de luta que não se curvou em momento nenhum da história e tenha consciência de que o Brasil precisa de brasileiros e brasileiras como você, que escolhe para vir para o PT num momento em que o Brasil precisa mais que nunca de dignidade, de liberdade, de desenvolvimento, de fraternidade e de democracia. Então, você vem aqui no momento mais caliente da nossa história. Um momento significativo e definidor do futuro do Brasil. Junto com os setoriais do PT, junto com as nossas secretarias, com os nossos diretórios municipais, nossos vereadores e vereadoras, toda a nossa companheirada da direção do partido, nós estaremos juntos, levantando alto a bandeira do Partido dos Trabalhadores e a defesa da classe trabalhadora, e estaremos levantando o nome do companheiro Lula, que nós esperamos ser confirmado
assim que a legislação permitir, para representar a liberdade, a vida, a fraternidade do povo brasileiro num governo para o povo brasileiro. Bem-vindo, Contarato. Você chega não só nas lutas, mas você chega também no nosso coração. Muito obrigado, companheiros e companheiras. Muito obrigada, deputada Irine. E agora também é um momento em que todos nós também temos muito orgulho de falar desse deputado federal que representa o Espírito Santo na bancada federal, que é o nosso deputado Helder Salomão. Helder. Boa noite, companheiros, companheiras, a militância do nosso Partido dos Trabalhadores, a nossa juventude, as mulheres, os negros, nossa comunidade LGBTQIA+, todos e todas e todes, neste ato muito importante de filiação do nosso querido, do nosso amigo, senador Fabiano Contarato, um dos melhores senadores desse país. E agora a nossa bancada capixaba cresceu, viu, Jax? Agora, além de mim, na Câmara Federal, nós temos o nosso senador que vai orgulhar ainda mais o povo capixaba e o nosso partido. Então, Contarato, seja bem-vindo. Quero saudar nossa companheira Irine, deputada estadual, nossa presidenta Jaqueline, né, todos os nossos companheiros e companheiras que nos acompanham aqui, pouca gente, mas em especial você que nos acompanha de casa, a você que está no seu local de trabalho, no carro, acompanhando essa transmissão ao vivo desse ato tão importante. E quero saudar, né, com muito carinho, Jacques, a sua presença aqui. Nosso senador, ex-governador da Bahia, se Deus quiser, o povo baiano vai te reconduzir ao lugar que você merece estar. Então, sempre muito bem-vindo entre nós. E quero dizer que este ato marca um momento importante para o Partido dos Trabalhadores do Espírito Santo no Brasil. Eu me filiei ao partido em 1982. Vou fazer agora 40 anos de filiado. E a cada dia eu me orgulho mais desse partido porque tem a capacidade de se reinventar em cada momento. Não é por acaso, presidente Lula, não é por acaso, presidenta Gleisi, senador Paulo Rocha, que eu vejo também nos acompanhando, não é por acaso que hoje o PT volta a ser uma alternativa de poder para devolver o Brasil aos brasileiros. Lá na Câmara Federal, a nossa bancada aguerrida na Câmara e no Senado tem defendido o nosso legado e tem mostrado que é possível a gente voltar a ser feliz, e é com o nosso querido ex-presidente Lula. Mas nós também queremos hoje aqui, com este ato de filiação do Contarato, dizer que o Partido dos Trabalhadores tem projeto para o Espírito Santo, um projeto alternativo para o Espírito Santo. E o Contarato é uma liderança que se destaca nesse processo e que nós queremos valorizar e incentivar para ser o nosso representante, para conduzir esse processo junto com o partido aqui no Espírito Santo, para nós mostrarmos que é possível mudar o Brasil para melhor e o Espírito Santo para melhor. Um grande abraço, presidente Lula, um grande abraço, Contarato, um grande abraço para a nossa militância. Vamos com fé, com coragem, para o Brasil ser feliz de novo. Muito obrigada, deputado federal Helder Salomão, nosso companheiro. E agora eu quero convidar você que está aí nos acompanhando a assistir com a gente o vídeo de uma pessoa muito querida, que fez questão de mandar um recado para você, senador, para o nosso ex-presidente Lula, inclusive justificando também a nossa presidenta Dilma, ela estaria aqui conosco, está em Honduras, mas vamos ver se até o final ela consegue entrar, e a gente está aí fazendo todo o esforço para juntar o nosso PT. Mas essa pessoa que vai dar o recado, ela fez questão de demonstrar o carinho dela, não somente para com a sua pessoa, mas o fato de ser uma capixaba que acredita, sobretudo, na defesa da democracia e dos direitos. Então, eu quero convidar vocês para assistirem o vídeo da nossa querida filósofa, companheira Viviane Mosé.
Nesse momento, presidente Lula, eu me dirijo ao senhor com muita alegria, vendo o senhor alegre, forte, amando, e o amor é tudo nesse momento, na vida, em todos os momentos, para que o senhor esteja realmente forte, disposto a pegar um Brasil muito pior do que o senhor pegou e dê seguimento a isso, nesse nosso sonho, nesse nosso objetivo, né, de uma sociedade mais ética e mais justa para todos. Mas nós temos, do outro lado, um senador que com muito orgulho é o Espírito Santo, que é um senador corajoso, que está sempre vinculado às causas corretas, mas não só isso, ele é honesto intelectualmente, ele é verdadeiro, ele é movido por princípios. Então, senador Contarato, é uma honra para mim ser capixaba e ter você, Espírito Santo. Agora, você se unindo ao PT do Espírito Santo, isso só fortalece as suas causas com esse partido tão, tão antigo e com tantas marcas no Brasil. Então, que esse encontro seja muito bem-vindo, que outros encontros possam vir sempre em torno do projeto que levou o Brasil ao lugar que ele levou no seu governo, presidente Lula, no seu governo, presidente Dilma. Em nome da vida, que a gente se reúna e acredite que sim, é possível sair desse estado horrível que vivemos, não apenas para onde estávamos, mas para lugares muito melhores, e a gente conta com vocês todos. Quero agradecer muito o PT do Espírito Santo, a Jaqueline, presidente, a presidente nacional do PT, a Gleisi Hoffmann, que faz um excelente trabalho, ao senador Jacques Wagner, que também está presente, ao Helder Salomão, a Irene Lopes, que são deputados do Espírito Santo. É uma alegria estar com vocês aqui, e estamos juntos, contem comigo, estamos juntos nessa luta. Presidente Lula, meu coração é seu, sofri muito com todas as injustiças que o senhor sofreu, tive com meu coração do lado do seu, eu estou muito feliz que o senhor está voltando. É um prazer imenso estar aqui. Um abraço a todos. Obrigada, Viviane, por esse recado e por esse carinho com todo o povo capixaba e, sobretudo, com o PT. Nós, do PT Espírito Santo, agradecemos seu recado. Bom, e voltando aqui para mais esse momento, é importante frisar, gente, que nessa pandemia nós perdemos muitos companheiros e companheiras valorosas, né, militantes, fundadores do nosso partido, do qual nós não poderíamos deixar de falar da contribuição importante dessas pessoas. Para além disso, a gente também tem que lembrar de todo o processo de resistência. E aqui eu quero dizer, para cada um militante que está em todo o território do nosso estado do Espírito Santo e do Brasil, de que o partido é uma força resistente. E uma saudação especial ao Comitê Lula Livre, que está nos acompanhando, e a todos os nossos presidentes municipais, dirigentes municipais, que levam consigo essa mensagem de esperança e resistência. E para falar de muitos momentos que o PT já teve na sua história, eu convido ele, que além de fundador do PT, é ex-presidente, é ex-prefeito da cidade de Vitória, o nosso companheiro João Coser e vice-presidente do PT estadual. Boa noite, Espírito Santo, boa noite, Brasil. Aqui é um ato de acolhimento, um abraço fraternal e carinhoso ao nosso amigo, companheiro e irmão, senador Fabiano Contarato. Muito bom estar aqui com você, emocionante, orgulhoso, Contarato está fazendo história no Espírito Santo e no Brasil. É um senador que faz diferença lá no Congresso Nacional, está aqui o Jacques, que sabe disso, está aqui Paulo Rocha assistindo e nos acompanhando. Portanto, é muito importante nós sabermos o quanto você faz bem para o Brasil, para além de agora fazer bem para o PT e fazer bem para o Espírito Santo. Então, queria te cumprimentar, agradecer muito o carinho que você tem tido conosco, a valorização desse projeto, a sua presença no PT. É mais uma estrela, Jacques. É mais uma estrela para a nossa constelação. Nosso presidente Lula, a Viviane falou tudo. Nosso coração é seu, coração do Brasil. E nós precisamos muito do presidente Lula novamente lá no Palácio. Então, nossa presença aí, cada um que a gente acolhe, estão muitos que estão vindo, estão voltando. É importante, porque nós temos um grande desafio esse ano, é colocar o ex-presidente Lula na presidência da República. Então, cumprimentar a Gleice, cumprimentar o Jacques aqui conosco, cumprimentar o Humberto Costa, cumprimentar a Irine, nossa deputada, o Helder, nosso deputado, e a presidenta Jaqueline e todos os setoriais aqui presentes, a direção do nosso partido. É um ato muito importante para nós.
cumprimentar o Contarato e, naturalmente, a sua família, esposo, filhos, todos aqui comemorando esse momento dele. É um momento de decisão política, de decisão pessoal, interfere na vida dele pessoal e ele vem com o coração aberto. Então, a nossa esperança é que você coloque mais um pouquinho de energia na nossa luta. A nossa luta é bacana, nós amamos o que a gente faz, a gente está na política porque acreditamos que ela é um instrumento de transformação, de melhoria da vida das pessoas. Eu fui sindicalista, presidente dos sindicatos comerciários, como está aqui o Nunes, o Jacques, fui presidente da Central Única dos Trabalhadores, deputado estadual, deputado federal e prefeito de Vitória. Mas nós fizemos uma parte, mas muito ainda está por vir. E você vem agora nos ajudar nesta nova caminhada. Falou aqui o Helder, projeto importante no governo do Estado, no Senado, no Congresso Nacional e também na Assembleia Legislativa. Então, a sua vinda é muito carinhosa para nós. É um momento de comemoração. Vou trazer um abraço à mãe da Carla, minha filha, que é vereadora em Vitória. Não pôde vir aqui, porque o ambiente era limitado, mas está feliz, está comemorando comigo a sua chegada. Nós estamos brilhando, nós estamos felizes, nós estamos alegres, porque você só traz mais energia para tudo aquilo que a gente já fez com muito amor. Um grande abraço, bem-vindo. Muito obrigada, João Coser. As palavras de João Coser traz a sinceridade do momento realmente que nós vivemos, não só no Espírito Santo e no Brasil. Mas o momento de renascer também requer o protagonismo de uma força jovem, da força da negritude, das mulheres, dos indígenas, dos quilombolas. E é por isso que os nossos setoriais são tão importantes. Por isso, eu quero convidar para fazer uma fala em nome das nossas secretarias setoriais, representando a juventude, a negritude e, sobretudo, a pujança que tem sede de futuro e esperança, o nosso companheiro secretário de Juventude, Ivo Lopes. Saudações a todos, companheiros, companheiras, todo mundo que está nos acompanhando de todo o Brasil, né? É importante a gente destacar que o que está acontecendo hoje aqui no Espírito Santo, né, é o momento que marca a mudança da política, não só aqui do Espírito Santo, mas sim de todo o Brasil. Na política, né, há vários atos que acontecem que simbolizam história, que está ali para marcar a história. Né? E eu tenho certeza, Contarato, né, a gente está passando hoje por um momento complicado no nosso país, né, a Covid está aí, e que se não fosse ela, né, eu acho, Jaqueline, que a gente teria dificuldade para fazer esse evento, que a gente não ia achar espaço, né, do tamanho que esse evento simboliza para a política capixaba e para a política nacional. Hoje, o que está acontecendo aqui é o PT do Espírito Santo mostrando que está cada vez com uma cara nova. E eu queria muito destacar isso, porque você, Contarato, você simboliza aquilo que há de bom na nova política capixaba, na nova política brasileira. Porque a nova política, ela não está apenas em rosto novo. A nova política, ela está focada em atos e atitudes. E esses atos e essas atitudes, você demonstrou nesses últimos anos que você tem, né? Que é defender a diversidade, é defender a raça, é defender a classe trabalhadora e é defender principalmente os mais pobres, né? Isso você tem demonstrado nos últimos anos. E assim, essa sua defesa, né, esses seus atos, o seu rosto, né, esse seu rosto é o rosto do PT. Então, assim, você está chegando agora, você está chegando em casa. Né, e como representante aqui, representando todas as secretarias aqui presentes, representando a juventude do Partido dos Trabalhadores e a juventude de capixaba, você não tem noção de como nós estamos felizes. Né? E a nossa felicidade está ligada principalmente na esperança. Na esperança que é, sim, possível construir uma nova cultura política e construir um novo projeto alternativo para o Espírito Santo. E é com esse desejo que toda a juventude petista, capixaba e de esquerda saúda o senador no Partido dos Trabalhadores. Viva a juventude, viva o PT, viva Lula e agora viva Fabiano Contarato. Obrigada, Ivo. Vamos para cima com muita energia também.
sabendo que o nosso Estado tem uma contribuição importante para o cenário nacional e que não somos uma ilha. O Espírito Santo mudou depois dos governos do PT. A gente pode falar dos IFES, a gente pode falar da expansão do que foi a Petrobras, a gente pode falar do fortalecimento da economia solidária, do microcrédito, a gente pode falar do acesso ao ProUni. Nós costumamos dizer aqui, nós capixabas, inclusive, que ousamos dizer, viu, Jacques Wagner, que o Lula e a Dilma foram até os melhores governadores que nós já tivemos, por tanto investimento que nós tivemos nas áreas de infraestrutura e também na parte social. E para nos saudar também, nesse seu ato de filiação, nesse momento importante, Contarato, eu quero convidar o nosso deputado federal, Reginaldo Lopes, liderança do PT na Câmara, que está com a gente nesse momento, e que é muito bem-vindo e muito bom te rever, Reginaldo. Seja bem-vindo em território capixaba. Uma boa noite a todos os companheiros e companheiras. Quero cumprimentar a nossa direção do Partido dos Trabalhadores do Estado, nossa presidenta, também saudar nosso companheiro, nosso deputado federal, Hélio Salomão, quero cumprimentar nosso companheiro senador Jacques Wagner, nosso líder no Senado também, senador Paulo Rocha, aqui também participando virtualmente, e quero cumprimentar a Irine Mineira, Irina Duarte. Quero cumprimentar com um abraço muito afetuoso nosso querido senador Fabiano Contarato. Dizer que é uma enorme alegria nesse momento tão importante da vida pública brasileira receber os quadros do nosso partido a sua filiação. Um momento que a história exige um grande movimento para a gente voltar a fazer esse Brasil ser feliz novamente. Um momento que nós precisamos trabalhar a reconstrução do Brasil e também no momento que nós precisamos, de fato, defender a democracia brasileira e, ao mesmo tempo, apontar perspectiva e um futuro novo para o nosso povo. E, com certeza, o acúmulo que o senhor, companheiro Fabiano Contarato, traz para o nosso partido e para o Estado do Espírito Santo, com certeza vai fazer a grande diferença. Vai contribuir para transformar esse processo eleitoral em 2022 num grande movimento de reconstrução do Brasil, num grande movimento de mudança que vai ser canalizado e liderado pelo nosso presidente Luiz Inácio Lula da Silva. E o seu gesto é o gesto que traz essa renovação também de ideias e que abre também um debate do momento que o Brasil precisa de unir, de trazer mais gente para esta luta, para a gente, com certeza, construir essa grande mudança, essa grande possibilidade de reconstruir o Brasil e redemocratizar novamente o país. Portanto, eu quero aqui, em nome da nossa bancada, da bancada do Partido dos Trabalhadores na Câmara, te desejar, né, felicidade, muito sucesso nesta caminhada, dizer que nós queremos contar com o senhor aqui também na Câmara, né, com as suas pautas, com a sua ousadia, com a sua coragem, com a sua determinação, com a sua capacidade de elaboração, né, com a sua capacidade de pensar o futuro desse país, de trazer os temas mais
importantes para a vida do povo, muito bem colocado pelo nosso militante da juventude, trazer os temas que interessam a ampla maioria desse país, que é uma política pública mais acertada de inclusão para a nossa juventude, que hoje mais de 60% querem ir embora do Brasil, e uma nação onde a juventude não tem perspectiva, é uma nação condenada ao fracasso. Né? Os temas também de enfrentar as desigualdades, em especial a questão racial, a questão de gênero, porque para enfrentar e ter uma economia popular, para ter um novo modelo, para a economia voltar a crescer, nós temos que admitir que 40% da pobreza são mulheres negras, e é fundamental que esse tema faça parte da política, do conceito sobre política econômica do país. Também é fundamental que esse país tenha capacidade de pensar um novo modelo econômico mais descentralizado, né, em pequenas e médias atividades, como o deputado Helder Solomão sempre trabalha, para a gente diversificar as oportunidades a partir de uma nova concepção de desenvolvimento econômico, porque, senão, a maioria das cidades, num país tão continental, elas estão se tornando cidades dormitórios. Isso é inaceitável. Isso tem que ter um princípio, que é o princípio de fazer um modelo novo, descentralizado, onde a cooperação, a solidariedade, um modelo menos individualista da matriz econômica deva prevalecer. E eu olhando distante, né, e acompanhando a sua trajetória, Fabiano Cortarato, nós temos essa grande esperança que o senhor traz esses temas para dentro do partido e, com certeza, ajudará muito na elaboração do que nós vamos discutir durante esse ano de 2022. Esse ano de 2022, ao mesmo tempo que nós temos a tarefa de fazer a resistência, nós temos a obrigação de construir a travessia. E eu tenho convicção, com a sua chegada, essa travessia será construída com novas ideias e que serão fundamental para a construção e reconstrução do nosso Brasil. Seja bem-vindo, um abração, estamos juntos. Muito obrigada, Reginaldo, pela sua participação. Obrigada por estar aqui conosco. E também fazendo parte desse momento, está aqui os representantes do partido de uma casa revisora importante. Uma casa que a todo momento também faz com que o povo brasileiro, além de ser representado, tenha dignidade por estar ali defendendo os direitos, defendendo a vida, defendendo a oportunidade. E nesse momento eu quero convidar para falar uma pessoa que foi fundamental para esse processo de filiação do senador Contarato, aqui, que faz parte da liderança da bancada do Senado, o companheiro Paulo Rocha. Oi. Primeiro, eu queria justificar, Contarato, eu não estar aí presente, porque eu fui um dos articuladores para a gente fazer esse ato de recepção da sua pessoa aí no Espírito Santo. Infelizmente, eu testei positivo e ainda estou no isolamento, que eu saí o 12º dia ontem e, portanto, me impediu de estar aí presente. Mas o companheiro Jacques Wagner, ele está representando toda a bancada aí para lhe levar não só nosso calor de recepção aí presente, mas principalmente representar esta bancada. Aqui falo pelo companheiro Humberto Costa, que está aí presente também, o companheiro Jacques Wagner, que também está aí presente representando a nossa bancada pessoalmente, o senador Paulo Paim, companheiro senador Rogério Carvalho, o senador companheiro Jean Paul e também uma companheira que faz parte da nossa bancada, nós consideramos,
que é a companheira Zenaide Maia. E, portanto, eu queria saudar este momento, valorizar este momento. O companheiro Contarato sabe do nosso respeito, da nossa admiração, do nosso companheirismo e da nossa amizade profunda, que em pouco tempo já transformamos esta relação política. E, portanto, eu queria justificar a minha ausência, mas dizer o seguinte. Primeiro, Contarato, que a sua chegada dentro do PT, ela passou por um processo, nem sei que você sabe de alguma parte, mas tem que entrar aí fazendo alguns vestibulares. Quando manifestamos a vontade de você vir para dentro do PT e você também para dentro do PT na bancada, nós tivemos todo um processo de consulta aí no Espírito Santo. Companheira Eline, companheira Jaqueline, o João Kozer, o nosso deputado federal, Salomão, enfim. E as consultas foram recebidas de uma forma tão radiante, Contarato, que tu não imaginas a importância que de você vir para o nosso partido, para o Partido dos Trabalhadores. A nossa bancada já tem consolidado essa relação com você, não só de confiança, de companheirismo, mas da importância que tu faz para o Partido dos Trabalhadores. Você não é mais um, Contarato, em números, para fazer parte da bancada. Ah, nós viramos agora 8 votos. Você é muito mais do que isso, Contarato. Você traz para dentro do PT a expressão não só das bandeiras que nós defendemos, como a questão dos direitos humanos, da questão racial, da questão da mulher, da questão da opção sexual, etc. Mas você traz a dimensão de viver, de representar, de ser personificada na tua pessoa essas bandeiras. Portanto, não é só mais um número. Tu traz para dentro do PT a prática da dimensão da questão humana que nós defendemos dentro do nosso partido. Por isso, companheiro, você enriquece muito, não só a nossa bancada, não só o Partido dos Trabalhadores no Espírito Santo, mas enriquece o nosso partido do Brasil como um todo. Por isso, tu vem num momento muito importante da história do nosso partido. Quiseram acabar com a nossa raça. Sempre quiseram acabar com o nosso partido. E o exemplo maior destas dimensões é o companheiro Lula. Se quiseram acabar com o nosso partido, começavam pelo Lula. E está aí, forte, e de novo nos chamando para lutar, nos chamando para vencer, nos chamando para ganhar. E, companheiro Contarato, você vem exatamente neste momento, trazendo para dentro do partido esta força das opções políticas pessoais que você faz, que só, como eu já disse, traz para dentro do partido a prática e a dimensão do tamanho da pessoa humana que você é. Por isso, companheiro e companheiras do Espírito Santo, não só vocês ganham, né? Como já disse aí o João Kozer, que vai cumprir papéis importantes nas disputas políticas e nas lutas políticas que vocês têm implementado. Por isso, eu queria deixar este abraço muito forte para os companheiros do Espírito Santo. Eu tenho uma relação muito forte com o Espírito Santo, desde a época da construção da CUT. Os companheiros que vêm do movimento sindical aí nos ajudaram
e o Espírito Santo sempre esteve muito presente na sua liderança em sindicais, na construção da CUT. Depois o nosso relacionamento avançou mais ainda com os deputados federais na nossa bancada, a Irina, o João Kozer, agora o Salomão, enfim. Portanto, o Espírito Santo faz parte da história da construção do Partido dos Trabalhadores do Brasil. E você, companheiro Contarato, vem exatamente no momento que o partido levanta a cabeça e nos coloca de novo no protagonismo da história de buscar saídas para o país, que foi o Partido dos Trabalhadores que foi buscar, através do governo Lula, dos nossos governos, como o da Dilma, que nós buscamos as transformações e as mudanças do nosso país. E você vem exatamente neste momento de que o Brasil clama de novo pela volta do Lula, pela volta do PT, a buscar saídas para consertar aquilo que a elite brasileira, ao voltar a governar o país, destrói tudo aquilo que nós tínhamos construído de políticas que já tinha chegado para o cidadão mais simples. Por isso, é de uma dimensão importante, de uma dimensão histórica, a sua entrada do PT neste momento. Por isso, companheiro, a gente recebe não só de braços abertos, mas de coração aberto, porque você faz parte já dessa luta, na luta onde a filosofia principal da sociedade que nós defendemos é a solidariedade humana, é a luta pelo bem comum e é o amor ao próximo. Tudo isso são dimensões que você traz consigo. Muito obrigado, Contarato, por você existir e por você agora fazer parte do nosso partido. Beijão para você e beijão, abraço para todos o pessoal do Espírito Santo, na pessoa da companheira Jaqueline. Um grande abraço. E companheiro Jacques Wagner, abrace calorosamente aí a todos e a todas, por nós. Muito obrigada, Paulo. Agora nós vamos ouvir o senador Humberto Costa, senador pelo Pernambuco. Seja muito bem-vindo, Humberto. Você precisa abrir o seu microfone, Humberto. Será que agora está bom? Agora está, estamos te ouvindo. Bem, boa noite a todos e todas, a todos os companheiros e companheiras. Eu quero fazer aqui a minha saudação ao nosso querido companheiro Fabiano Contarato, de quem eu tive a alegria de ser companheiro ao longo desses últimos 2 anos e companheiros assim muito próximos, porque trabalhamos alguns temas em comum que foram muito importantes para esse enfrentamento que fizemos ao longo desses 2 anos. Eu vou falar um pouco desses temas. Quero saudar aqui a todos os dirigentes, as dirigentes do Partido dos Trabalhadores no Espírito Santo, que obtém essa grande conquista, nossos deputados estaduais, federais, deputadas do Estado. Quero saudar nosso companheiro Jacques Wagner, que nos representa aí, e também os companheiros que me antecederam nas suas falas. Eu falo com muita alegria de Contarato, porque, como eu disse, é uma pessoa que eu tive a oportunidade de conhecer de perto o trabalho dele, as suas ideias, a sua maneira de ser, a sua simplicidade, e juntos estivemos lá nesse grande acontecimento político, parlamentar, que foi a CPI da Covid. Contarato, mesmo não sendo sequer integrante da CPI, nem mesmo suplente, mas foi um dos parlamentares que mais se destacou no trabalho de enfrentamento ao bolsonarismo, no trabalho de questionamento, aqueles que lá estiveram para depor, e também protagonizou
um dos momentos mais bonitos, eu diria, não somente da vida parlamentar, mas eu diria da vida no Brasil, da propagação de valores democráticos, de valores humanísticos extremamente importantes, quando naquele dia ele pôde responder a um espalhador de, podemos dizer assim, de fake news, que o havia agredido pelas redes sociais. Ele nos deu ali uma lição de coragem, uma lição de vida e, acima de tudo, uma lição de humanidade. Ele, que é uma pessoa super envolvida com toda a temática que diz respeito aos direitos humanos. Hoje é meu vice-presidente na Comissão de Direitos Humanos do Senado, meu companheiro lá no Parlasul, Parlamento do Mercosul. Nós já insistíamos há muito tempo, sempre com aquelas brincadeiras de que ele devia estar no PT, que o espaço dele era o PT, enfim. E parece que de tanto a gente falar, e naturalmente alguns companheiros se dedicaram muito a convencê-lo, como o Rogério, como nosso companheiro Jacques, como nosso companheiro Paulo Rocha, e hoje nós consolidamos essa grande conquista. Você, Contarato, é um exemplo para nós de um político sério, de um político competente, que estuda, que trabalha, e, acima de tudo, de uma pessoa humana que é um exemplo para todos nós. Seja muito bem-vindo, é com muito orgulho que a gente recebe você na nossa bancada e no nosso partido. Muito obrigado. Obrigada, Humberto, pelo seu recado, por nos animar tanto nessa luta e também saudando a vinda do senador Contarato ao PT. E agora eu quero convidar para fazer uma fala aqui, ele que veio diretamente da Bahia, se esforçou, pegou o voo, fez questão de estar presente aqui nesse momento, porque acredita nesse processo de construção que a gente está realizando aqui também no Estado do Espírito Santo, ex-ministro, ex-governador, senador da Bahia, Jacques Wagner. Seja muito bem-vindo. Bom, deixa eu tirar isso aqui, porque a gente fala melhor, né? Nossa executiva também está toda aqui presente. Boa noite, Aqueline, boa noite, Ivo, boa noite, Helder Salomão. Boa noite, Irine. Boa noite, João Cosa. Boa noite a todos os amigos e amigas da direção, da militância aqui do PT do Espírito Santo. Boa noite, Paulo Rocha. Boa noite, meu querido deputado federal mineiro. Boa noite, Humberto. Boa noite, Gleice. Boa noite, querido presidente Lula. E boa noite, meu querido irmão Fabiano Reginaldo, Fabiano Contarato aqui. Eu quero dizer que, para mim, hoje, como fundador do PT, nós vamos completar agora 42 anos, para mim, você chega numa hora, já foi dito aqui, extremamente importante. Mas eu não quero falar do PT, eu quero falar de você. Porque, na verdade, o Contarato é uma figura que a gente se conheceu agora. Foi por acaso que eu virei vice-presidente da Comissão do Meio Ambiente, que ele era o presidente. E houve uma identidade muito grande, porque o Contarato é dessas figuras humanas que resplandece, que ilumina por onde passa. Ele é uma pessoa extremamente generosa, extremamente comprometida, de uma honestidade intelectual que surpreende. Ele vale bem aquela frase do Che Guevara: endurecer sem perder a ternura jamais. Como ele foi duro na inquirição do Moro, lá na Comissão de Constituição e Justiça, com todo esse jeito dele, com a inteligência, a sabedoria do direito, ele, na verdade, fez uma, talvez uma das críticas mais duras, sem triscar em nenhuma ofensa e nenhum xingamento. E eu nunca me esqueço, também, quando houve a inquirição do Procurador-Geral da República, o atual Aras, que teria em algum lugar que ele teve, talvez falando com pessoas, e ele teria falado alguma coisa sobre a questão do homossexual. E eu poucas vezes vi o Contarato tão duro e tão irritado perante aquele que seria o Procurador-Geral da República
e com o destemor que é próprio daqueles que têm um compromisso com a verdade, ele perguntou: o senhor está dizendo que a minha família é doente, que eu sou doente? Então, eu acho que essa é a marca daqueles que a gente precisa nesse momento, onde o querido companheiro Lula vai voltar, se Deus quiser e o povo entender desse jeito, a dirigir o Brasil e ter um processo todo de reconstrução. Então, acho que figuras como você, que tem a sensibilidade, mas que tem a dureza da crítica quando pisam no teu calo, quando transigem, quando violentam a democracia, o direito não só seu, o direito de qualquer ser humano. Eu nunca vou me esquecer quando ele falou com o Moro: o juiz, o ministro, na época que ele era, se eu fizesse metade do que o senhor fez sentado na cadeira de juiz como delegado que eu fui, eu sairia da delegacia preso. E era uma coisa muito chocante, porque ele é assim doce, eterno, mas viu, presidente Lula, ele é igual você, dia sim, dia não, ele está malhando. Agora a foto que ele botou no zap zap dele é ele de camiseta malhando, que ele é todo fortinho aqui, viu? Não é brincadeira, não. O bicho é... Então eu queria dizer para vocês do Espírito Santo, para nós da família do PT, que na comemoração dos 42 anos nossos, realmente você é um presentaço, um ser humano, para mim, invejável, um ser humano que assume todas as suas decisões. Eu queria aqui cumprimentar o Rodrigo, a Mariana e o Gabriel, o Rodrigo, seu companheiro, a Mariana e o Gabriel, seu filho e sua filha adotados, duas crianças negras que o casal adotou. Então, para lhe dizer o seguinte, para nós realmente é um presente. A gente ficou namorando muito tempo, mas demorou, o Humberto falou isso, sabe por quê? Porque quem toma decisão para ter consequência, pensa antes de decidir. Quem decide para amanhã dar a volta, eu acho que você tomou uma decisão de vida, e eu nunca vou me esquecer que você sempre disse: sabe por que eu quero ir para o PT? Eu não sei se eu vou ganhar ou perder eleitoralmente, porque o PT é minha casa. É aqui que eu me sinto dentro da minha família, é aqui que eu me identifico com cada um de vocês pelos valores. Então, companheiro, que Deus lhe abençoe, que Deus lhe ilumine, e pode estar certo o seguinte: o nosso partido dá trabalho, porque o nosso partido não tem dono, tem uma liderança maior que a do Lula, mas aqui a gente briga, discute, porque aqui é um campo de fermentação de ideias, mas quando a gente vota e decide, a gente segue junto. Eu tenho certeza que você vai engrandecer muito o PT daqui do Espírito Santo, o PT nacional, para os desafios que vão aparecer. Só a vida dirá quais são os novos desafios, mas eu tenho certeza que para nós, viu, presidente Lula, presidenta Gleice, meu querido Rogério, é um presentaço para a gente, nos 42 anos que o Espírito Santo dá ao PT de trazer esse rapaz para cá. Deus lhe abençoe. Muito obrigado, senador Jacques, nosso vizinho. E com essa mansidão, essa paz, essa esperança, já está aqui conosco. Boa noite, presidente Lula, Rogério, Gleice. Sejam muito bem-vindos a esse momento. E quando a gente mandava as caravanas lá para Curitiba, tinha sempre um gesto que a gente fazia, que era falar boa noite, presidente Lula, três vezes. Então, só para relembrar aqui, muito rapidamente, nós vamos fazer, em nome de todos os comitês Lula Livres Capixaba e dos movimentos que desejaram que o senhor estivesse aqui presente conosco. Então, boa noite, presidente Lula! Boa noite, presidente Lula! Boa noite, presidente Lula. Quero passar a palavra para o senador Rogério para fazer a sua saudação aqui essa noite. Bem-vindo, Rogério. Obrigado. Eu quero cumprimentar você, Jaqueline, presidente do partido, cumprimentar os meus colegas senadores, Jacques Wagner, Humberto Costa, Paulo Rocha, meu companheiro líder da bancada do PT na Câmara, o... agora Reginaldo Lopes, nosso companheiro, o Coser, e aqui
a minha honra de estar ao lado da presidenta Gleisi Hoffmann e do presidente Lula. Contarato, o que eu tenho para lhe dizer, em poucas palavras, é que seja bem-vindo. Você, para o PT, é uma grande conquista nossa e eu tenho certeza que é a realização do seu sonho, estar num partido que representa e que tem as mesmas bandeiras que você sempre defendeu ao longo da sua vida. Esse partido é você, você é este partido como praxis da sua existência profissional, como militante, como senador. Nós estamos muito satisfeitos, por que não dizer orgulhosos de tê-lo como companheiro e como parte da nossa bancada, do nosso partido. Bem-vindo, companheiro Fabiano Contarato. Bem-vindo. Um abraço, um grande beijo para você e para toda a sua família. Obrigada, senador Rogério. E nós queremos ouvir essa mulher incrível, representativa e que nos traz tanta inspiração. Presidenta Gleisi, você não sabe a admiração que o povo capixaba e o povo brasileiro tem por você, por sua garra, por sua luta. Nós gostaríamos muito que você estivesse aqui, presente conosco, e está. Eu tenho certeza que é esse espírito do PT que a gente espalha por todo o nosso Brasil, que percorre mentes e corações, que faz com que você esteja aqui presente conosco nessa noite tão importante. Seja muito bem-vinda, presidenta. Ei, Jaque, boa noite. Cumprimentando você, nossa presidenta aí do Espírito Santo, do nosso diretório estadual, quero cumprimentar toda a nossa militância capixaba. É um prazer muito grande estar participando desse ato. Quero cumprimentar com muito carinho os companheiros e as companheiras aí, a Irine, o Helder, que estão presentes, o Poser, que foram fundamentais na construção dessa filiação que nos honra muito hoje. Nosso companheiro Jacques Wagner, nossa bancada do Senado, né? Sem a força e o companheirismo aí do Paulo Rocha, nosso líder, do Humberto Costa, do Rogério, do Jean-Paul, do Jacques, enfim, dos nossos senadores, a gente não teria hoje essa filiação tão importante para nós. E, claro, cumprimentar também o nosso líder na Câmara, Reginaldo Lopes, que está aqui. E, claro, o presidente Lula, que está aqui ao meu lado, participando desse ato. Contarato, é uma alegria imensa, grande, muito grande para nós, do Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras, te receber. Esse partido que foi fundado no sonho, na esperança de muitos homens e mulheres que sempre acreditaram que era possível fazer diferente. Sempre acreditaram que o povo trabalhador, o povo sofrido, o povo injustiçado, tinha de ter uma representação política. Esse partido que teve sempre como causa essa luta, a luta de ter o povo trabalhador na centralidade das políticas públicas e de fazer desse país um Estado soberano e altivo. Um partido que lutou muito, que enfrentou muitas adversidades, ainda enfrenta, mas que sempre foi firme, resistente, bravo, corajoso na figura dos seus homens, suas mulheres, sua juventude e de todos aqueles que sempre acreditaram nessa luta e tiveram essa esperança. Então é muito legal ter você hoje entrando nessas fileiras do partido, porque a sua história se confunde com a história do PT, né? A sua coragem, a sua determinação, a sua firmeza, mas ao mesmo tempo a sua sensibilidade, a sua capacidade de ter solidariedade, a sua capacidade de se colocar no lugar do outro. Foram muitas as vezes que nós conversamos e todas essas vezes eu fiquei muito emocionada, porque sempre senti, né, na sua posição, na sua intenção, a verdade de estar com a gente nessa caminhada. E sei que não foi uma decisão fácil que você tomou, mas foi a decisão certa. Pode estar certo disso, foi a decisão correta. Agora a gente vai ter uma grande caminhada, uma caminhada para retomar o Brasil para o povo brasileiro. Esse partido, junto com Luiz Inácio Lula da Silva, com o nosso Lula, encarna a esperança de um povo sofrido, de um povo que hoje voltou a ter fome, desemprego, baixa renda, caristia e que está desesperançoso. E nós temos a obrigação, como partido que tem essa trajetória e essa luta, que teve nos seus quadros Paulo Freire, nós temos a obrigação de esperançar esse Brasil. Levantar, agir e ir à luta, porque eu tenho certeza que com o que nós acreditamos,
propomos e já fizemos, nós vamos devolver o Brasil ao povo brasileiro. Seja muito, muito bem-vindo, querido senador Fabiano Contarato. Esse partido te abraça com o coração e com a alma. E tenha certeza, estaremos sempre, sempre juntos nessa caminhada. Beijo grande para você e para toda a nossa militância capixaba. Muito obrigada, presidenta Gleice, pela sua participação, por estar aqui conosco essa noite. E eu quero justamente chamar ele, o nosso filiado ao Partido dos Trabalhadores, senador Fabiano Contarato. Seja muito bem-vindo. Faça aqui a sua saudação como nosso mais novo filiado. Presidenta Lula. Presidenta, presidente Lula, o Fabiano perdeu o pai dele na semana passada. A gente sabe que foi um momento muito difícil e a gente externa toda a solidariedade para ele, para a sua família. E a gente sabe que o compromisso de estar aqui hoje, né, fazendo essa atividade, tem uma causa que é acima de todas as causas, que é sonhar com um povo que levanta a sua cabeça, que anda de cabeça erguida e que conquista os seus direitos com muita dignidade. Então, seja bem-vindo ao PT, seja bem-vindo à nossa família de luta. Boa noite a todos e todas. Inicialmente, eu quero agradecer a Deus a oportunidade de estar aqui, mas o Deus que eu agradeço não é aquele que está acima de todos, é que está no meio de nós. O Deus que eu agradeço é o Deus de inclusão, é o Deus que acolhe, não é o que exclui. O Deus que eu agradeço, ele não faz distinção da cor da pele ou da orientação sexual. O Deus que agradeço é o Deus de amor e não do ódio. Quero agradecer a minha família, ao meu esposo que está aqui, aos meus dois filhos. Eu fico emocionado, presidente Lula, porque meu esposo está aqui graças ao ProUni. Eu estou no PT, muitas pessoas perguntam por que você foi para o PT? Porque o PT é o partido dos pobres, o PT é o partido dos pretos, dos pardos, dos índios, dos quilombolas, da população LGBTQIA+. O PT é o partido das pessoas com deficiência, o PT é o partido das mulheres. É esse PT que eu me identifico. Hoje é a celebração de um casamento, presidente e colegas, porque, na verdade, eu sempre fui petista. Eu fui barrado numa sessão eleitoral aos 18 anos por um juiz eleitoral quando eu desenhei a estrela do PT na minha camiseta Hering. Eu sempre me identifiquei com o Partido dos Trabalhadores. Quero agradecer à presidenta Gleisi Hoffmann, que, em nome de quem eu saúdo toda a direção nacional. A presidenta Jaqueline, que é uma mulher aguerrida, uma mulher valorosa, a quem eu estendo o agradecimento a toda a bancada, a todos os dirigentes aqui do PT do Estado do Espírito Santo. Eu quero agradecer o meu querido Helder Salomão, que representa muito, muito bem, e sempre me deu força. Eu lembro que no aeroporto ele falava, calma, Contarato, isso vai passar. Dos ataques que eu sofria, das ameaças, presidente. Eu, em 27 anos, quanto delegado, eu nunca fui ameaçado de morte. Em 4 meses, como senador, eu fui. Atacado na minha moral, atacado a minha família. E o Helder sempre estava ali. Eu quero agradecer a minha querida Irine, em nome de quem eu saúdo todos os deputados estaduais. A Carla Cose, que é filha do João Cose, que não está aqui, mas em nome de quem? Aos vereadores. Ao meu querido Jacques Wagner, que para mim é uma honra ele ter vindo até aqui. Não precisaria ter vindo, porque o evento todo é online, mas ele fez questão. E aqui eu quero falar, testemunhar, que desde o primeiro dia que eu assumi no Senado, Paulo Rocha, Paulo Paim, Jacques Wagner, Rogério Carvalho, meu querido Rogério, Humberto Costa, Jean Paul, me acolheram, me abraçaram. Ninguém soltou
a mão de ninguém. Nós lutamos e vamos continuar lutando para fortalecer a espinha dorsal do Estado Democrático de Direito, que se chama Constituição da República Federativa do Brasil. Eu estou muito feliz, emocionado, confesso, presidente Lula. Eu, quando eu vejo o senhor, eu sempre me toco. Eu, no primeiro dia, eu não lembro, não esqueço, e isso nunca vai... E eu vou passar para os meus filhos, e se Deus quiser, para os meus netos. O dia que eu estava ao seu lado, frente a frente, que eu não contive a minha emoção para falar para o senhor, olhando nos seus olhos. Obrigado por tudo que o senhor fez. Obrigado por tudo, porque foi só não reconhece o que o Partido dos Trabalhadores fez quem não tem o mínimo de gratidão. ProUni, Pronatec, ProJovem, Minha Casa Minha Vida, Brasil Sorridente, Ciências Sem Fronteiras, Mais Médicos, SISU, SAMU, Cidades Conectadas. Só não reconhece isso quem não quer. Eu quero um Brasil que vá diminuir o abismo existente entre milhões de pobres e a concentração de riqueza na mão de tão poucos. Não esses dados que o PNAD, infelizmente, apontou agora do IBGE, 80 milhões em situação de pobreza e extrema pobreza. Eu quero um Brasil que não vá me julgar por minha orientação sexual ou pela cor da pele dos meus filhos, ou pelo gênero feminino da minha irmã ou de uma pessoa idosa. Eu quero um Brasil que um dia eu tenho orgulho de dizer, olha, vivemos na República Federativa do Brasil, em que todos somos iguais perante a lei, independente da raça, cor, etnia, religião, origem. E esse partido, eu não tenho dúvida, é o Partido dos Trabalhadores. Eu chego no PT com a convicção, com a força, com a coragem para ser aguerrido e para ser um soldado, mas um soldado onde o partido, onde eu puder melhor contribuir para o partido. Não há ninguém melhor ou pior. Nós somos um time imbuído do mesmo propósito, que é o propósito de colocar o Brasil efetivamente no trilho, é colocar o povo no orçamento da União, porque é o povo, todo o poder emana do povo, e é para o povo que nós temos que lutar para dar saúde pública de qualidade, educação pública de qualidade, gerar emprego e renda, diminuir a carga tributária, preservação ambiental, são tantas as pautas, e são essas pautas que me identificam com o Partido dos Trabalhadores. Me perdoe por ter me alongado, me perdoe, presidente Lula, eu quero, assim, fazer aqui um apelo, já aproveitando que estamos aqui ao vivo. Venha ao Espírito Santo, o senhor vai ser muito bem recebido. A população capixaba vai te abraçar. Quantas pessoas, quando surgiu a hipótese do senhor vir aqui presencialmente, eu recebi inúmeras mensagens falando, nossa, meu sonho é sair lá do interior para vir tirar uma foto com o nosso presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Na certeza de que nós podemos sim, o Brasil vai voltar, não só a sonhar, mas a concretizar o sonho de um Brasil mais justo, fraterno, igualitário, inclusivo e plural. Muito obrigado, e eu agradeço imensamente a acolhida ao Partido dos Trabalhadores, meus companheiros, minhas companheiras, minha equipe da JP Jovem, o PT, a juventude do PT, que é essa militância, presidente Lula, é que me faz... que me motiva a cada vez estar mais no Partido dos Trabalhadores. É ver o brilho nos olhos desses jovens e falar, nós podemos sim, nós vamos conseguir. E conte comigo como um simples soldado, na certeza de que vamos virar essa triste página da história, finalizando com o querido Thiago de Mello que nos deixou. Nós não temos caminho novo, o que temos de novo é o jeito de caminhar. Muito obrigado. É dos trabalhadores. Partido é das trabalhadoras. Seja muito bem-vindo, senador, mais uma vez. E agora a gente quer ouvir você, querido presidente Lula, nosso companheiro, inspiração de luta, e que, com certeza, com o amor que o povo brasileiro tem à trajetória do PT e à sua trajetória, nós vamos voltar a reconstruir esse país. Seja bem-vindo, presidente Lula, em território capixaba. Bem, querida companheira Jaqueline, presidenta estadual do nosso partido, minha querida companheira Gleisi Hoffmann, presidente nacional do PT, companheira Irine, deputada estadual do Partido dos Trabalhadores, companheiro Helder, deputado federal, companheiro João Coser,
ex-prefeito e grande companheiro do Partido dos Trabalhadores do Espírito Santo, companheiro Paulo Rocha, líder do partido no Senado, Jacques Wagner, futuro governador da Bahia, se for candidato, companheiro Rogério Carvalho, que está se colocando como futuro candidato do Sergipe, e companheiro Humberto Costa, que é uma novidade boa, que está entrando na disputa para o governo de Pernambuco. Estamos conversando muito e haveremos de encontrar uma solução, Humberto. Companheiro Reginaldo Lopes, líder do PT na Câmara, querido companheiro Fabiano Contarato. Eu estava ouvindo você falar, Contarato, e eu estava lembrando do dia que entrou um companheiro do Wagner, nosso querido e saudoso deputado federal, Valdir Pires, quando ele entrou no PT. O Valdir foi um velho militante político, sabe, de muitas e muitas trajetórias de luta na Bahia, no governo João Goulart. E quando o Valdir entrou no PT, ele disse que, pela primeira vez, ele estava conhecendo um partido de verdade. Porque você vai perceber, querido Contarato, a nossa gratidão pelo fato de você ter, depois de eleito senador da República, derrotando o preconceito que eu sei que tem contra você, que tem contra os pobres, que tem contra as pessoas que lutam em defesa dos direitos humanos, eu tenho consciência de que, ao você entrar no PT, você está dando a nós do PT o prazer de ficarmos muito, mas muito lisonjeados, porque não é todo dia que nasce no Espírito Santo e no Brasil um político da tua dimensão, do teu caráter e da tua postura democrática e defensora dos direitos humanos desse país. Eu vi o Valdir Pires dizer no discurso de entrada dele no PT que, pela primeira vez, ele conhecia um partido em que a base era maior do que a direção, em que a nomenclatura das pessoas não tinha nenhuma importância. Não adiantava a pessoa chegar no PT, se apresentar em público e dizer: eu sou a presidenta do PT, eu sou o secretário-geral do PT, eu sou o tesoureiro do PT. Isso não tem nenhuma importância se a pessoa não tiver trabalho prestado à comunidade, à sociedade e ao Partido dos Trabalhadores. Eu digo sempre, Contarato, que o Partido dos Trabalhadores é um partido que deu cidadania ao conjunto das forças de esquerda desse país. Eu lembro que, antes de criar o PT, você tinha 369 ou 400 organizações de esquerdas, umas bem minúsculas, outras mais ou menos minúsculas, outras mais ou menos pequenas, muitas pequenas, e todas viviam na clandestinidade. Muitas vezes as pessoas não conversavam entre si, as pessoas se odiavam, porque as pessoas tinham tido militância, sabe, antes da democratização política desse país. E o PT serviu como se fosse uma espécie de um guarda-chuva, plural, sem preconceito. O PT permitia que todo mundo viesse como eram. O PT não queria adequar as pessoas ao pensamento do PT. O PT não tinha um manifesto simplesmente determinante. Eu dizia sempre que o PT era como se fosse uma metamorfose ambulante. A gente estava sempre se construindo, a gente estava sempre aprendendo, a gente estava sempre querendo que as pessoas viessem para o nosso lado do jeito que elas eram. Éramos nós que tínhamos que entender as pessoas, e as pessoas tinham que entender o PT do jeito que nós éramos, sem mudança. Nós fizemos um congresso em que a grande frase do congresso, Contarato, era: é proibido proibir. Isso permeia até hoje o comportamento do PT. Eu, quando via você atuando na CPI do Covid, eu ficava imaginando que orgulho, se um dia o PT tiver, junto com Humberto Costa, junto com Wagner, junto com Rogério, junto com Paim, junto com os outros senadores do PT, um senador da qualidade do Contarato.
Um senador que não nega o que é, que não esconde o que é, que tem coragem de se expor, que tem coragem de assumir, sabe, toda a sua plenitude para dizer ao mundo: eu nasci assim, eu sou assim, eu quero ser assim e eu tenho orgulho de ser assim. E o fato de eu ser assim não me deixa menor do que ninguém que pensa que é maior do que eu. As pessoas que me acusam têm muito menos caráter do que você, ô Contarato. As pessoas que te acusam são pessoas invejosas, são pessoas que não conhecem a palavra amor, a palavra solidariedade, a palavra fraternidade, a palavra carinho. São pessoas que não têm noção da diversificação da espécie humana. E você representa isso. E é isso que nos dá orgulho de dizer hoje para você, Contarato. Você está entrando no mais importante partido de esquerda da América Latina e eu queria ousar e dizer para você: você está entrando num partido que não tem similar no mundo. Eu vou repetir para ninguém achar que eu errei o que eu falei. Você está entrando, Contarato, num partido que não tem similar no mundo. Não tem partido mais plural. Não tem partido mais democrático. Não tem partido que permita que a militância participe ativamente. Que a militância diga o que quer como quer. Que a militância, às vezes, até coloca o dedo no nariz de um candidato a presidente, de um presidente do partido, sem nenhuma ofensa. Apenas para dizer: não é o presidente do partido que é o sujeito da história. O sujeito da história é a sociedade brasileira. E essa sociedade está hoje representada, uma boa parte dela, pelo comportamento do Partido dos Trabalhadores. Hoje, Contarato, no Brasil, você sabe que não tem mais partido político como antigamente. Os partidos não têm manifesto, não têm definição ideológica, não têm programa de desenvolvimento, não têm programa para nada. Hoje o que existe são cooperativas de deputados que se juntam para construir um partido, às vezes pensando na quantidade do fundo eleitoral ou do fundo partidário, sem muito compromisso com o povo. As pessoas não dizem qual é o compromisso que têm com aqueles que estão deserdados, com aqueles que estão abandonados, com aqueles que têm o direito de ser cidadão pleno, de comer, de trabalhar, de estudar, ter certa cultura, aqueles que têm direito de poder, sabe, com o seu suor e o seu sangue, cuidar da sua família com dignidade. É esse país, Contarato, que você vai ajudar a reconstruir. É esse país que você vai ajudar a colocar nos trilhos. Porque nós temos, companheiros do PT, que adquirir uma coisa que estamos precisando. Nós precisamos adquirir o direito de estarmos indignados todo santo dia com o desgoverno do Bolsonaro. Não é possível um governo tão medíocre, que não decide nada, que não manda nada. Um presidente da República que não manda sequer no orçamento da União, que não investe em ciência e tecnologia, não investe em educação, não investe em cultura, não investe para gerar emprego, não investe no pobre. É um presidente que só investe na quantidade de mentiras que conta todo dia através do fake news. Ou seja, é um país que está abandonado à própria sorte, um país que já foi exemplo de protagonismo mundial, um país que já foi respeitado da China, dos Estados Unidos, da Argentina, da Bolívia, do Uruguai, do Paraguai, da ilha mais pequena do Caribe. As pessoas admiravam o Partido dos Trabalhadores e o país, porque a gente sabia respeitar e sabia ser respeitado. Por isso, Contarato, eu acho que você é uma bênção de Deus para o nosso partido. Na verdade, você está entrando no partido para nos ajudar a consertar esse país. Porque esse país pode ser construído de forma diferente. As pessoas têm que aprender que têm direitos. As pessoas têm que aprender que eles têm direito de viver bem, de comer bem, de trabalhar bem, de ganhar bem, de se vestir bem. Só para você ver como é que estou elegante hoje, Comparato. Ou seja, isso é o desejo para que cada trabalhador, que cada dirigente do partido possa estar, sabe, tão elegante como eu estou hoje aqui, só para te receber no partido. Entre paletó eu não vesti nem para receber o Jacques Wagner, nem para receber o Paulo Rocha, nem para receber a Rainha da Inglaterra. Estou colocando, Contarato, para dizer para você, querido, você não precisa de tapete vermelho. Eu estou colocando o meu coração no chão para você pisar e adentrar
dentro do Partido dos Trabalhadores e ajudar a gente a fazer mais pelo povo do que nós já fizemos. Que Deus te abençoe. Parabéns ao PT do Espírito Santo. E, sinceramente, eu quero votar ao Espírito Santo, porque ir no Espírito Santo significa, Jacques Wagner, que eu vou comer moqueca, porque moqueca é capixaba, o resto é peixada. E por isso que eu tenho vontade de voltar ao Espírito Santo. Obrigado, obrigado, Contarato. Obrigado, Partido dos Trabalhadores do Espírito Santo, pela grandeza de vocês de receberem essa obra-prima de ser humano produzida por Deus e nos dada de presente hoje. Obrigado e parabéns, Contarato. Estamos juntos. A luta continua, companheiro. Estamos juntos e juntas, presidente Lula, por um Brasil reconstruído e com certeza, com você liderando esse processo. Eu quero chamar a nossa executiva aqui agora para entregar a carteirinha de filiação e a nossa segunda pele ao senador Contarato, que é a camisa do PT. Ele já está usando uma, mas agora esse momento é especial, é oficial. Fabiano Contarato, filiado ao Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras. Vamos lá, gente. Lula, guerreiro do povo brasileiro. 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 Tamo junto, presidente. Bem-vindo, Fabiano Contarato. Agora ele é PT de carteirinha. Agora, muito obrigada a todos e a todas que acompanharam essa transmissão. Tamo junto. Felice ao Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras. Presidenta, mandou bem demais. Tem muita gente elogiando, falando. Sério mesmo? Chegando um monte de mensagem. Parabéns, meu presidente.